Rapaziada, hoje estou para mais um vídeo aqui no canal para vocês. E no vídeo de hoje é sobre o WordBuzz. É, hoje eu vou ensinar para vocês como que resolve o bug do WordBuzz. Vocês viram que no vídeo anterior eu trouxe falando do WordTrack, agora é do WordBuzz. Se você não sabe como que faz, então já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações para você receber os vídeos daqui do canal, fechou? E também compartilha, tamo junto, me segue minhas redes sociais, também tá tudo aqui na descrição pra vocês conferirem, fechou? Então vamos lá então, manos. É simples, vocês vão vir aqui. Vou pesquisar. Pra vocês baixarem a versão antiga do WordBuzz. Pra vocês tentar atualizar pela Play Store. Tá? É simples e fácil, quer ver? Vocês vão baixar a versão 1.12. Fechou? Deixa eu procurar aqui. Aqui, achei. O WordBuzz. Tá aqui, ó. O meu é essa, que é a versão 1.18. Eu venho aqui, ó, em outras versões, tá? O WordTrack é a mesma coisa, beleza? Aí vocês vêm aqui em outras versões. Você que joga o WordBuzz, WordTrack aí, tá aí, ó. Vocês vão procurar a versão 1.12. Essa aqui, ó. A versão 1.12, fechou? Vocês vão clicar nela e vai abaixar ela. Entendeu? Eu não vou abaixar porque o meu já baixei já. E agora eu vou lá na Play Store e vou mostrar pra vocês, fechou? Galera, já estamos aqui na Play Store e agora eu vou mostrar pra vocês que é simples e fácil, ó. Deixa eu procurar aqui o WordBuzz. Já achei aqui, ó, o WordBuzz, beleza? Vamos dar uma olhada aqui. Aqui, ó, achei, ó, o WordBuzz Drive Simulator. O que, que acontece quando vocês clicam em pesquisar, quando vocês baixa lá, faz o download lá na Petoid, provavelmente lá na Petoid vai demorar um pouco para vocês abaixar, mas recomendo muito para vocês abaixar por lá, e se a internet de vocês estiver um pouco boa aí também, beleza? Quando vocês abaixarem por lá com aquela versão lá a 1.12, depois que vocês instalar lá, fizer tudo download, vocês não vai entrar no jogo, vocês vai vir aqui na Play Store, vai vir aqui, ó, em atualizar. Aqui no lugar de abrir vai estar atualizar, entendeu? Então, assim, alguns canais acho que já tem ensinou já sobre esse negócio desse bug. Aí vocês atualiza e entra que vai, já vai ter como você colocar suas skins. Agora eu vou entrar no meu e vou mostrar para vocês que não é fake, beleza? Eu vou entrar e vou mostrar para vocês que não é mentira, beleza? Já eu volto. Então, galera, já estou aqui no WordBuzz e olha só, estou aqui com a skin da Itapemirim. Vocês podem ver que deu certo o meu, mano. Aqui, ó, tá tudo aqui, ó. Quando vocês clicam aqui, ó, em Drive, meu tá na pasta de download, ó. Como o meu tá na pasta de download, tá lotada de skin aqui, ó. Eu venho aqui, ó, como a minha já tem aqui já, ó, eu deixei salva. Eu vou mostrar pra vocês que é simples e fácil, beleza? A minha eu vou colocar pra vocês verem. Olha só, já coloquei aqui, ó. Coloquei aqui a skin já. Coloquei da Itapemirim. E agora eu vou colocar do vidro, ó. Do vidro que eu vou colocar. Já coloquei. Detalhe. Detalhe aqui não pode faltar, né, rapaziada? Também tem as rodas também, né? Boa. Eita, voltou de novo, rapaziada, já... Então, rapaziada, eu voltei novamente pra mostrar pra vocês de novo, pra vocês verem que não é fake, tá? Pra vocês falarem assim, ah, isso é fake, não sei o que. Não é, rapaziada, ó. Novamente, ó. Pra vocês não ficar falando assim, ah, é fake o vídeo, não sei o que. Não é, rapaziada, é um vídeo realmente que eu consegui, beleza? Olha só. Vou colocar o vidro. Já coloquei o vidro, já. Ó, Itapemirim, grupo da Itapemirim. Ai, ai, você tá doido. Agora eu vou colocar o detalhe, mano. Zé, agora vamos colocar o detalhe. Coloquei. Eu acho que é isso mesmo. Agora, manos, eu vou entrar no jogo e vou mostrar pra vocês. Agora a gente vai dirigir o nosso busão aí e vou estar mostrando pra vocês lá, beleza? Eu vou entrar lá e já eu volto com vocês. Galera, já voltei aqui, manos, olha aqui, tô aqui na cidade de Santos.
Estamos aqui andando aqui, tava aqui dando um rolê aqui, ó. Estacionei teu ônibus aqui, aí, ó. A skin da Itapemirim, ó. Bem da hora, né, mano? Então eu recomendo muito vocês abaixarem aí. Segue o link na descrição. O link da Petoid também tá aqui na descrição pra vocês conferirem, tá? Eu vou estar deixando o link do aplicativo que eu baixei essa skin aqui na descrição, que lá tem várias skins do World Buzz. Também vou estar deixando o link do aplicativo de skin do World Truck também, fechou? Vamos estar dando um rolê aqui, rapaziada, peraí. Vou mandar aqui na cidade mesmo de Santos pra mostrar pra vocês. Vamos que vamos, né, rapaziada, ó. Não vai direto, né, rapaziada? Então, vambora. Então, vambora, mano. Espera aí. Olha só. Muito da hora, né, rapaziada? Mano do céu, meus amigos. Mas olha aí, ó. Muito da hora, né, mano? Se você curtiu, mano, deixa o like, compartilha. Tamo junto, fechou, rapaziada? Então é isso, mano, mostrou pra vocês aí. E, mano, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, beleza? Então é isso aí, rapaziada, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui, até o próximo.